achar um lugar muito bom aqui não. Não, né? Vamos atravessar aqui. Ó! Ah! Joga ali, joga ali. Onde eu... Nossa. Rapaz, tomando linha. Essa é boa. Puta que o pariu, tio. Pulou? Sim. Mas... Ó. Vai no cravaço. Traz aqui, ó, Quindinho, é mais limpo, traz pra cá. Ô Marcão, volta aqui, é o cara. Fala agora, Quindinho. Tá bom pra ti ou tu quer maior? Quer medir, né, Marcão? Claro que eu quero, né? Vamos dar ali. Fala, Quindinho do homem, viu? Eu aqui defendendo o Mário Conto, falando mal dele. Ah, vamos medir. Antes de mais nada. Olha aí, deixa que eu tiro. Rapaz do céu. Nossa. Beirando 50. Aí, esse aqui tem uns 70. Isso aqui tem uns 70 no mínimo. Deixa eu tirar um assim. Isso aí. Aí. Deixa que eu vou deixar aqui pra tu depois lavar. Quer medir? Vou medir. Oh! 49,5. Ah, dá uma empurradinha no beijo ali que vai pro 50. Olha, ele tá empurrando. Dá uma ajeitadinha no... Chegou. Dá uma dobradinha na régua. Ah, não, cara. 49,8. É bonito. Ah, traíra bonita, cara. Ali. Vai que eu tô filmando a sua altura. Ai, agora. Ah, joga ela aqui, não. Show, boa, Marcão. Agora lava o coisa ali. Já que tu tá aí perto da água.